Especial Laila, saída para Taquarussu, em Taquaralto. E compramos esse lote há mais de 4 anos. Quando compramos, a garantia era de que teríamos água e energia e asfalto na porta. Até hoje nós temos água e energia, mas asfalto não. Estamos na poeira. Somos literalmente jogados às traças. A poeira sem fim. Minha filha tem mais de mês que está gripada. Tem mais de mês que ela está gripada e não melhora. Como uma criança de 4 anos vai melhorar numa poeira dessa? Não tem jeito. Nada de asfalto. Fizeram o asfalto até um determinado ponto. Mas na rua da minha casa não tem. Eu nunca trazei uma prestação do lote, mas os benefícios que era para a imobiliária cumprir com nós, que era o asfalto também incluído, até hoje não sabemos quando a imobiliária vai cumprir.